Senhoras e senhores, boa noite. Ministério do Turismo e Petrobras apresentam Temporada 2021 da Orquestra Petrobras Sinfônica. Direção artística, Isaac Karabichevski. No concerto de hoje, sob a regência do maestro Marcelo Jardim, a orquestra apresentará o concerto Música de Cinema, com as músicas O Mundo de Walt Disney, de Daniel Havens. Homem-Aranha, tema de 1967, de Robert Harris. Jurassic Park Medley, Star Wars Medley, de John Williams. De Danny Elfman, Tim Burton Medley. De John Williams, Harry Potter Medley. De Ennio Morricone Medley. Desejamos a todos um excelente concerto e esperamos revê-los em breve. Patrocinador oficial, Petrobras. Realização: Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Olá, boa noite a todos. É um prazer estarmos aqui para essa série de concertos e gostaria de fazer um agradecimento especial à Petrobras, a patrocinadora da orquestra, e também ao Teatro Riachuelo pela cessão do espaço para esse concerto nesse momento tão especial. Muito obrigado. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.